Força, salve nação tricolor, estamos começando mais um Opinião Tricolor aqui na UTV, todas as quintas-feiras às 8 da noite, você já sabe, muito São Paulo pra você, debates do que aconteceu na semana, e o Paulinho Heve tá aqui do meu lado pra mandar o recado pra você. Salve nação tricolor, boa noite, mais uma quinta-feira gloriosa aqui no nosso Opinião Tricolor, um salve geral pra todos os São Paulinos de onde estiverem. Muito obrigado pela audiência. Lembrando mais uma vez que a AltV faz 15 anos. Long live rock and roll para a AltV, que nos banca aqui na casa. E a gente faz muito, tem muita honra de fazer parte do cast dessa promissora emissora. Porte, hoje o dia tá bacana, né, meu velho? Hoje o dia tá bacana, hoje o dia está... Eu diria para você que hoje o dia está reluzente, a noite está reluzente. Aliás, mandar um abraço aqui pro Mansur, que na semana passada a gente fez um programa com o Mansur, audiência estrondosa, ao vivo, a coisa bombou aqui na casa, muitos conselheiros mandaram mensagens parabenizando o Mansur pela participação do Opinião Tricolor, um debate antagônico, muito legal, mas muito respeitoso, de muita sampaulinidade, e o São Paulo Futebol Clube, que estava com o O apagado lá na frente, letreiro, não pode apagar. Clube tricampeão do mundo não pode ser São Paulo ponto Futebol Clube. Não? Tava aparecendo... Rapaz, a audiência bombou e aí no dia seguinte já tava o São Paulo Futebol Clube resolvido. Parabéns à diretoria, vamos cuidar bem do nosso estádio. Parabéns pelo toque, valeu o teu empenho aí, que eu sei que você teve dedo seu aí para mexer nisso daí, não deixar a nossa gloriosa casa ficar com a luz apagada. Não pequenos pode, detalhes, né? Que fazem toda a diferença. Mas eu dizia que o programa estava... reluzente, eu diria que o programa está cheio de eletricidade hoje, está muito vigoroso, está muito forte, porque está conosco aqui um cara que nos ajudou demais, galera. Nos ajudou com a máquina tricolor, com Menudos do Morumbi, com São Paulo do Tele, um cara brilhante, preparador físico de renome mundial, Altair Ramos. E a época que não acabava o gás no segundo tempo, né, velho? O gás no segundo tempo, não era uma lesão muscular a cada 4 horas, brincadeiras à parte. A gente não tinha o Ressus que tem hoje, a gente tinha o Refis, né? Não são 4 horas a cada 4 horas, a cada 2 horas e meia, mas não vamos deixar o nosso convidado em saia justa, vamos falar do São Paulo áureo, vamos falar do São Paulo presente também, e questões de preparação física tão fundamentais. Hoje futebol é ciência, né, nosso convidado? E hoje futebol moderno é tecnologia, é preparação física de primeira, e com isso a gente dá o nosso boa noite aqui pro grande Altair. Obrigado por ter vindo a Opinião, Altair, uma satisfação imensa. Boa noite a todos. Primeiro, obrigado pelo convite de estar com vocês aqui, falar do São Paulo, do Tricolor. É muito gostoso. Falar de coisas boas, coisas positivas aí, né? Que é um momento importante para o São Paulo aí que está vivendo. E já começou a ganhar aí. Sábado, vamos torcer para mais uma vitória importante contra o Palmeiras. É verdade, Altair. Ele já citou bem. Temos o clássico no final de semana. São 15 anos desde 2002. Que a gente mantém um tabu positivo com os caras de verde em casa. Fiz uma enquete que está perdurando na rede social durante a noite, se o São Paulo era favorito para o jogo. A torcida de São Paulo não considera o São Paulo favorito, considera um misto de equilíbrio e um misto de favoritismo para o adversário, óbvio, que em razão da grana que mais uma vez não é deles, que é a grana do parceiro, assim como foi na era Parmalat, e o Altair Ramos, que está aqui, era bom para preparar o time para fazer a Parmalat correr do filho do vento, por exemplo. Mas a questão financeira hoje prevalece muito, a questão da gestão do São Paulo, ainda tentando reencontrar um rumo, prevalece também, e faz com que a gente tenha, né, Paulinho e Altair, uma responsabilidade de manter esse tabu no final de semana. É um dos poucos motivos que nós temos atuais aí para tripudiar qualquer rival. A gente não pode mais tirar onda com ninguém, mas temos esse tabu de 15 anos para manter. E vamos torcer para dar certo. Campanha Unidos pelo São Paulo aí, chamando o torcedor para o jogo. A gente só faz a ressalva. Apoie sim, mas critique, não feche os olhos para a realidade do clube. Não é isso, Paulo? Não tenho a menor dúvida. O São Paulo, que hoje tem poucos tabus a serem mantidos. Esse é um deles, e eu espero que no sábado o São Paulo
continue tendo o peso da camisa e o Palmeiras continue a perceber que o São Paulo não é só mais um mero participante. Né? É verdade. Chegando no frigido das contas, a gente tem a emoção de ser São Paulino e de torcer pelo São Paulo. A gente não pode fechar os olhos que hoje a condição dos caras, tanto física, técnica e financeira, é muito maior que o São Paulo. Mas na hora do vamos ver, 11 contra 11, eu espero que dentro de casa a gente prevaleça e continue mantendo esse um dos poucos tabus positivos que a gente ainda tem. Vamos lá, vamos torcer, vamos se organizar, todo mundo no Morumbi no sábado, apoiando o time nos 90 minutos, e depois, se precisar, a gente continua criticando. Enquanto estiver no jogo, quem estiver lá, eu espero que preste, honre a camisa e preste os bons serviços ao São Paulo Futebol Clube. Perfeito. Esses 15 anos não são 15 meses, não são 15 dias, e eu já vou soltar a primeira bola aqui para o Altair. Além da sampaulinidade que ela tente na sua carreira, e da expectativa de um resultado positivo no final de semana, você tem acompanhado o São Paulo de perto esse ano? Qual a sua expectativa para o Campeonato Brasileiro? Nós que já saímos de 3 competições, mas temos aí um novo estatuto em curso, São Paulo tentando se modernizar para o período que ficou para trás aí em várias questões administrativas, questões técnicas, questões físicas também. Mas assim, Altaíra, você que viveu tantos anos no clube, você sabe o tamanho do peso dessa camisa. Você já viveu uma Libertadores da América, onde o São Paulo não era favorito contra um poderio de uma multinacional, e o São Paulo eliminou essa multinacional. Essa camisa pesa muito em toda e qualquer competição, né, Altair? Primeiro, a grandiosidade do São Paulo é incontestável, né? E o momento que está vivendo aí, né? Uma transição, posso colocar assim? Pode sim. Mas eu acredito que, não acredito muito no São Paulo. O peso da camisa, sem dúvida, a camisa do São Paulo é mundialmente conhecida, é muito importante. Quem veste essa camisa tem que honrar muito essa camisa aí, porque a história do São Paulo é muito grande. Não é uma historinha de time que começou agora há pouco aí, patrocinado por um, por outro. É uma entidade muito grande. E o momento não está sendo bom, né? como nós São Paulinos queremos, gostaríamos que fosse, né? Infelizmente fomos eliminados aí de 3 competições, mas estamos vivos no brasileiro e tenho certeza que quem está lá defendendo as cores do clube dentro do campo e das 4 linhas, eles vão doar o máximo aí, ter a garra, a força para superar todas as dificuldades, as batalhas aí que terão pela frente até o final do ano, tentando conseguir o objetivo, que é o título, e, em último caso, uma vaga para Libertadores, que São Paulo tem um cheiro de Libertadores, né? Quem fala de São Paulo lembra de Libertadores, lembra de Mundial, não pode ficar fora disso aí. É acreditar sempre, o São Paulino tem que acreditar sempre que o time vai se superar, vai passar por isso que está passando agora aqui, e acredito, eu como São Paulino, foram 14 anos trabalhando pelo São Paulo. Sou eternamente grato ao São Paulo pelo que fez por mim, né? E acredito piamente que o time vai crescer, vai fazer um bom brasileiro. Os jogadores que estão lá, os meninos da base que estão fortalecendo, dando força para a equipe também lá, ganhando experiência e ajudando a equipe. Vai ser importante isso aí. São Paulo sempre foi um revelador. E tem tudo para ser um belo campeonato. E eu tinha falado do próximo jogo aqui contra o Palmeiras aqui. Eu acredito que esse tabu vai continuar vigorando aí. São Paulo não perde esse jogo, vai fazer um bom jogo. E acreditar nos próximos jogos, a torcida incentivando. Eu tenho ido a alguns jogos de São Paulo, eu não gosto muito de ficar indo, mas alguns jogos eu fico no meu cantinho lá observando. Mas tem que incentivar mesmo aqui, sabe? Jogadores tem muito nome lá, jogadores de nome, de respeito, tem gabarito e capacidade de vestir e de honrar a camisa do São Paulo. Então, nós, São Paulinos, aqui temos que acreditar. E esse lado positivo de acreditar, de torcer, com bons pensamentos, bons fluidos, isso aí vai passar para os jogadores, quando eles estiverem no campo ali durante os 90 minutos de um jogo, que se doem o máximo até o apito final do árbitro.
Perfeito. Muito além de um profissional, galera. Nós estamos vendo aqui com emoção um São Paulino falando sobre o São Paulo Futebol Clube. Olha só que legal. Uma das coisas que mais me chamaram a atenção e me emocionaram quando fizeram o convite ao Altair é que, nas meias palavras, né, o que ele disse me tocou profundamente. Falou assim: ó, eu já estou profissionalmente super bem resolvido, estou super feliz na minha vida, mas eu não morro antes de voltar ao São Paulo Futebol Clube. Isso, eita, é uma coisa maravilhosa, né? Você vê um cara com um gabarito desse, um cara que tem um expertise desse, um cara que viveu tantas situações em vários clubes, mas ainda tendo a chama, tendo aquela coisa de fazer pelo melhor, de correr pelo melhor, principalmente por aquilo que ele acredita, né? Eu espero que um dia, de coração, você volte ao São Paulo, porque não adianta você ter uma engrenagem, um time maravilhoso, um esquema maravilhoso, porque hoje em dia o que eu vejo são as pessoas que são diferentes dentro dessa mesma engrenagem. E você é um cara que viveu os melhores momentos do São Paulo. São Paulo era referência, todo mundo queria se tratar no São Paulo, o jogador não ficava mais do que 2 semanas no Refis, voltava rapidinho, era um pit stop lá e cá, se machucava, voltava logo, você via jogador fininho, você via jogador correndo até os 47 do segundo tempo, dando pique, indo e voltando. Pra você ter uma ideia, o Cafu foi considerado, se fosse em outro esporte, ele seria um maratonista, de tamanha complexão física que o cara tinha. O Palinha, quando foi jogar lá em cima, lá em cima do morro, não sabia nem o que era altitude. O cara correu, marcou 2 gols lá, lembra disso? O cara destruiu, parecia que ele, se não falasse para ele que tinha um problema de altitude, ele jamais saberia, porque ele foi lá e deu conta do recado. Isso não é só um jogador, era um elenco que trabalhava 24 horas por dia para deixar os jogadores a ponto de bala. Os caras ficavam com medo de jogar com o São Paulo. Eu falo isso, galera, porque a gente estava tendo uma resenha aqui comentando, muitos de vocês não haviam nem nascido. Tem muita molecada hoje, desculpa falar molecada, não é pejorativamente, mas é uma realidade, 20, 30 anos, que não viu, que não sabe o que era o São Paulo, não sabe o que o São Paulo representou na vida da gente, do que aconteceu no futebol brasileiro. E hoje nós temos aqui um dos personagens principais que faziam o São Paulo funcionar da forma que funcionava. Então, Altair, muito obrigado por tudo, cara. Eu queria até que você falasse um pouco do como era aquele esquema daquela época, como é que funcionava, para a galera hoje ter um pouco de noção e até diferencial do que acontece nos dias de hoje. Vamos até estender. Conta para a gente, Altair, a tua vida no São Paulo. Um dia, um preparador físico que bateu na porta do São Paulo Futebol Clube, como isso se sucedeu e aí construiu essa história de 14 anos? Olha, eu quero dizer o seguinte, que eu fui uma pecinha da engrenagem lá, eu fui pequeno, porque ajudou São Paulo. Eu não foi por minha causa, jamais. Eu sempre procurei dar o máximo de mim, ajudar. A nossa equipe é super competente, é uma amizade que perdura, vai perdurar para sempre, com o Turíbio, com o Moraci. Infelizmente, o nosso mestre está em outra esfera, né? Mestre Tele, saudade. Então, a equipe lá, ainda no CT, ainda tem uma cozinheira lá que é amiga, não havia tempo ainda. E, ou seja, é gostoso isso aí, né? Alguns funcionários ainda estão no São Paulo, desde a nossa época lá e tal. Mas e o São Paulo é isso. Acho que muitos não saibam aí, garotos mais jovens não sabem o que o São Paulo representa no mundo do futebol aí, na esfera do futebol. E quem teve o privilégio de trabalhar, de vestir essa camisa aí, jamais esquece, sabe? E o que o São Paulo faz, ajuda ex-jogadores, o prazer de voltar, de torcer. Agora com as redes sociais, eu participo de 2 grupos, agora mais um, né? Hoje, a partir de mais um, participo de 2 grupos. Do nosso aqui, de já trouxemos para a máfia. Grupo de ex-jogadores que, da década de 80, da época dos Menudos, da década de 90 para cá, um pouco para cá. São 2 grupos distintos aí de ex-jogadores, e o papo lá que se rola é uma São Paulinidade muito gostosa, sabe? Os jogadores
até hoje torce para o clube, adoram, sente saudades. Ah, que bom! Até relembram fatos que poderiam ter feito diferente para render mais, para ajudar mais, mas são fases, são fatos passados, mas que fazem na lembrança, na memória de todos eles. Né? Todos você chegou em 81. Então, eu tive um convite do Carlos Alberto Silva, que era o treinador na época. Eu estava na faculdade. Grande Carlos Alberto Silva. Nos deixou também, né? Também nos deixou. Eu tenho uma eterna gratidão. Ano passado, retrasado. É. O cara que descobriu o Dario Pereira zagueiro. Eterna gratidão a ele. Ele que me indicou aqui para fazer um estágio aqui em São Paulo. Falou com o Dr. Marco Aurélio Cunha, que estava na mesma faculdade que eu. Ele fazendo medicina, lógico. E para me apresentar para o Dr. Francisco Caio Bivi de Gal, que estou com uma saudade dele enorme aí, vocês encontraram, dicas de passagem. Grande São Paulino, todos vocês sabem, né? Sem dúvida. Então, me apresentou, ele conversamos, era final de ano, ele falou assim, vamos começar, tal. Início do ano, já todas as equipes começando a trabalhar, você faz o estágio, aí depois de um mês e pouquinho, teve uma mudança lá no departamento, ele me ofereceu, perguntou se eu queria ficar com a equipe infantil, né? No ato, aceitei, né? Trabalhar e comecei no infantil, ganhando experiência e tal também. Passei por todas as categorias, aí tive uma passagem. Aí no São Paulo, depois de sete anos, tive um convite para ir para o Corinthians. E eu aceitei, na época lá, acabei aceitando, né? Me desculpe. Monstruoso, Ataí. Mas aí eu fiquei no Corinthians. Profissional, aí, pô. Eu fiquei. A outra coisa que eu ia falar, antes de continuar esse fato aí, eu como profissional que trabalho com futebol aí, é difícil a gente falar, se abrir aqui, ó. Eu sou São Paulino, tá? Outros clubes aqui. Mas eu falo, como eu disse aqui, o São Paulo principalmente me deu tudo que eu tenho hoje na vida aqui, em todos os sentidos. Uma família maravilhosa, graças a Deus. Então, eu posso falar, se quem de outros clubes estiver me ouvindo, o cara é São Paulino, não tem problema nenhum. Assina embaixo aqui, ó, sabe? Dá-lhe, Altair. Então, não tem esse problema, não. Então, aí foi, eu tive um convite na época do. O Pablo Forlán estava dirigindo a equipe, São Paulo tinha terminado o Campeonato Paulista naquele ano de novo. Em 90. Em 90, né? Isso. E aí. Mudado a diretoria, que o final da era Juvenal tinha sido muito isso. Complicado em 90. Assumiu o Dr. Pimenta, com o Fernando Casado de Rei, Márcio Aranha, Calef, todos eles. Perfeito. Esse pessoal aí. Aí o Dr. Fernando me ligou se eu gostaria de voltar. No ato, na hora eu aceitei, né? Eu já estava com o profissional do Corinthians, que naquele ano, né? Aí foi no meio do ano, julho, 1º de julho, na verdade. Que eu voltei. E aí, no final do ano, infelizmente, a gente teve a final contra o Corinthians, que perdemos o brasileiro lá. Você foi campeão e vice naquele ano, então. Mas vale dizer o seguinte, né, gente? O São Paulo tinha feito o pior campeonato paulista da história, terminou em 15º entre 24 naquela competição. E aí, detalhe, do pior campeonato paulista, em que desinformados dizem que caiu, primeiro não tinha rebaixamento, segundo, 9 ficaram depois, terceiro, o regulamento desde o campeonato anterior não previa o rebaixamento. Mas o que eu estou querendo dizer? Que o Altair veio e pegou um time combalido, e não é o fato da gente ter perdido é uma final, mas o fato que em 6 meses um time destroçado no campeonato paulista foi finalista do campeonato brasileiro. Finalista. É de se enaltecer. E perdemos detalhes que aconteceram ali, que não vamos entrar em detalhes, pelos detalhes, né? Mas demos um troco no ano seguinte. Depois, já tinha chegado o Tele Santana. Tele, é verdade. Eterno mestre, né? E aí aconteceu tudo que aconteceu, que é sabido por todos nós aí, pelo mundo todo. Você sabe de cabeça quantos títulos você tem no São Paulo? Você sabe que eu não sei, cara. Porque juro assim, vamos lá. Você subiu pro profissional em que anos? Você lembra? Foi esse ano que eu voltei, em 90. Então, aí você pegou então. É o 91. Paulista 91. Brasileiro 91, Libertadores 92. Peraí, só fazendo uma correção. Você não estava em 87 no São Paulo? Mas estava na base nessa época. Na base. Isso, então, isso. Paulista é 92, Paulista 92, Libertadores
92, é. B Mundial 92, 93, exato. Supercopa, Bi da Recopa, Ramon de Carranza, aí teve aqueles torneios, Comebol, né? Ramon de Carranza, Teresa Herrera, você foi pra Espanha ver o São Paulo meter 4 no Barcelona, meter 4 no Real Madrid. Nessa época aí eu estava como auxiliar de Moraci, então nós não viajávamos. Tá. Algumas viagens eu ia, né? Mas que dupla, Moraci e Altair. Essas viagens aí, algumas eu não fui, a maioria eu não fui, mais para Libertadores. Você estava trabalhando no Rio. Ah, sim, como? Nossa, fazia parte desde 90, tá, né? Fiquei até 98 que eu tive o convite para. Que eu fui para o Japão, para ir para o Japão. É, acabei aceitando também ir pro Japão, que era, na verdade, era um sonho meu, que trabalhar fora, né? Jovem ainda e tal. E nos anos 90 teve aquela explosão do futebol japonês. Onde, era o Eldorado do futebol. Que antes era futebol italiano. Uhum. Hoje é futebol inglês, né? Antes era futebol italiano, aí depois veio futebol japonês. E nessa interface aí de tantos títulos, tantas glórias. Aí repito, é 94, onde nós já não tínhamos mais o poderio econômico e tivemos a reforma do Morumbi com em 94. A gestão do Dr. Fernando, mas o São Paulo eliminou o Palmeiras daquela Libertadores de forma, sim, espetacular. E eu tenho certeza que você e o Moraci fizeram o Filho do Vento ser mais Filho do Vento do que nunca para eliminar os caras ali. Para quem não sabe, era o Euler. Diga de passagem, nesse ano, em 94, né, que nós fomos vice-Libertadores, me pergunto qual a maior frustração minha no futebol. Eu cito essa aqui, de ter perdido aquele título lá que estava nas nossas mãos ali, o Tri... Então, foi uma espécie de voltar ao tempo aqui. Mas, então, aí naquele ano lá, teve o ano da Copa, e o Tele foi comentar pela SBT, na época, a Copa do Mundo, e o Moraci foi de lá da Copa, ele ia para a Espanha com o Parreira. Vocês devem se lembrar disso, sim, né? A Copa dos Estados Unidos. Aí o Tele conversou com a diretoria, né? E deve ter conversado, imagino. Ele me chamou antes de ele viajar, que ele viajou um mês antes da Copa, que eu ia ficar com o Muricy, que eu ia assumir a preparação física junto com o Muricy, que o Moraci ia para a Espanha e tal, né? Para eu ver um auxiliar para mim, que veio o Sérgio Rocha. Sim. Meu amigo Sérgio, né? Para ficar comigo, e ficamos 2 meses treinando, um mês antes e um mês da Copa, treinando e fazendo jogos amistosos, o Muricy no comando, o Tele intermediando de lá, o Muricy às vezes falava com ele, né? Ele deixou essa liberdade, olha, né, qualquer dúvida pode falar comigo lá e vocês tocam que eu trabalho, né? E treinamos legal, foram treinamentos árduos, amistosos, aí jogamos Guarani, Portuguesa, Santo André, fizemos uns jogos, enquanto o Palmeiras foi para a Ásia. Vocês devem lembrar isso aqui. Vocês sabem as histórias, vocês já sabem a história, né? Não vou entrar muito em detalhes. Quebrados, foram fazer bater carteira lá, inclusive era um acordo com o negócio da Parmalat, os Cambau A4 foram lá, tiveram que ir no meio da preparação. E quando voltou, deu no que deu. O São Paulo enfiou um sabugo nele. Aí você via a imprensa falando, na volta, vai ser assim, vou levar um saco, né? Pro primeiro jogo foi difícil no Pacaembu. A atuação magistral do Zete. O Zete foi fantástico. E o juiz, né, parmalateando. Porque não deu um pênalti pra nós. É isso não aí. Deu um pênalti no Euler, né? César Sampaio no Euler. Isso. Nossa, que dia lá foi demais. Bom, o Milton Neves disse com muita propriedade que aquele jogo era pra ser o 4-0 pra eles, mas o resultado justo, 1-0 pro São Paulo, pelo pênalti não dado. Exatamente. Então é isso. Então, a gente estava falando de títulos de São Paulo aí. E esse ano foi o ano da Comebol também, que surgiram os meninos lá, né? Exato. Aquele jogo fantástico contra o Peñarol aqui. De 6. 6-1, foi. Né? Mas chegando lá no Centenário, o Estádio Centenário, foi duro lá, né? Acho que com 15 minutos, se não me engano, estava 2-0 para eles. É. Acho que foi assim, né? É. Mas segurão, a molecada segurou ali. Toninho, Caio, Juninho, estava. Rogério Ceni. Você sabe que naquela competição, Altair, vocês eliminaram o Grêmio do Escolari, Corinthians. O time principal do Galinha. Do Galinha, do Gambá, dessa desgraça aí. E depois, de forma espetacular contra o Peñarol, o Ronaldo. Que era o nosso expressinho contra o time principal deles. O Ronaldo, que se gaba aí, né? Porque não tomei gol do Rogério. Tomou sim.
tomou na decisão por pênalti lá. Exatamente, Rogério bateu o pênalti. É isso aí. Então, e aí você estava com o Muricy no Expressinho. Essa era com o Muricy, então. Sensacional. E aí foi o que aconteceu, toda a história, né? De São Paulo já perdeu vários jogadores importantes, foram vendidos, né? E... tinha a reforma do Morumbi, né? Que era muito custosa, né? 72 amortecedores. Nessa época, o Dr. Fernando Casal Del Rey, que era o presidente, né? Isso. E ele sofreu na época, eu me lembro, como se fosse hoje aqui, problema financeiro, ficou complicado as contratações, né? Sim. Mas passou, né? Infelizmente aconteceu, foi uma fase ruim para o São Paulo, né? Mas passou e São Paulo nunca deixou de ser grande. E é o que é até hoje, a história de São Paulo é inconfundível, incomparável aí, né? Mas nós que torcemos para o São Paulo, que sentimos no sangue, na pele aqui, é acreditar sempre aí no. Altair, porque pesa muito. Uma curiosidade em saber que isso é uma coisa que quase a galera não sabe hoje como acontecia. Uma vez, até comentando que a última vez que eu estive com o Altair, faz muitos anos atrás, num salão de cabeleireiro, na época era o Lazinho, lá na Faria Lima, foi a última vez que eu estive com o Altair ao vivo, assim, conversando bastante, tivemos uma resenha bacana, tava o Miller lá, inclusive hoje fiquei sabendo que foi ele que levou a galera lá para cortar cabelo e tudo mais, né? Mas é uma coisa que a galera hoje não sabe, como é que era... aquela preparação física daquela época, qual era a carga? Por que eu estou contando isso e por que eu falei do salão? Porque eu lembro de um dia o Ronaldão falando que ele era contra totalmente a ideia, porque estavam falando de colocar luz no CCT lá da Barra Funda. Ele falou, pelo amor de Deus, se puserem luz para treinar lá, o tele vai querer que a gente treine de madrugada lá. Pelo amor de Deus, não faça isso porque nós não aguentamos mais treinar. Como era a carga de treino naquela época? Porque os caras voavam. O que vocês faziam de diferente? Não, que eu tinha dito agora há pouco aí da comissão. Uma equipe fantástica, né? Turíbio, um dos pioneiros na fisiologia, né? O Moraci já era experiente, já tinha participado de 2, 3 Copas, que no final ele participou de 6 Copas do Mundo, se eu não me engano. Experiente também. E eu ajudando ali também, né? Eu com a minha participaçãozinha ali, tentando. Mas os treinavam, legal, a gente tinha definido já a carga de trabalho que um ia fazer para não ter o desgaste. Se bem que, como você falou aí, que o Ronaldão brincou aí da luz, que o Tele pegava, até brincava-se que o Tele tinha a escolinha dele, que ele chamava lá os jogadores, interessava se tinha ido para a seleção ou não, como ele, Velton. Tem um caso do Oliveira que eu vou contar também, chamava Cafu, vamos fazer cruzamento, passe, domínio, trabalhar fundamentos, que ele sempre enfatizou isso aqui, um bom passe, um bom como jogo. Como falta treino de fundamento hoje em dia, meu então, Deus. E o Elivelto, por exemplo, uma vez, uma da época, antes da Copa de 94, o Elivelto participou de quase toda a eliminatória, dos jogos eliminatórios, e com o Parreira e com o Zagallo. Ele levou cobrança, participou da escolinha do Tele lá, depois do treino. Às vezes tem um lado bom, né, dele aprimorar para fundamentos, que era o objetivo disso, mas tinha um lado, às vezes tinha um excesso de treino, né? O organismo, o corpo tem um limite. Hoje eu arrebento aqui, amanhã eu vou de novo, chega depois de amanhã o menino, o atleta já não vai render e vai acarretar em que ele vai, a probabilidade é maior de ter uma lesão, né? Então tem que ter esse cuidado, toda a equipe, o treinador, né? E um bom diálogo também aqui entre todos da comissão e quem está fora com as avaliações que nós fazíamos, que se faz, né? Para ver o desgaste do atleta, se ele recuperou ou não, como é que está a condição dele. E hoje, mais ainda, tem essa facilidade de se observar o desgaste do atleta, se a recuperação foi legal, se foi completa. Né? Então, acaba um jogo. Tem atleta que se precisa de 48 horas, de 72 horas, para estar recuperado totalmente. E nesse inteirinho, se ele não está recuperado e vou trabalhar em cima dele ainda... todo tipo de trabalho físico mesmo, com bola ou sem bola, né? Vai acontecer o quê? Que ele não vai render, ele vai querer dar o máximo dele, que ele é profissional, ele é cobrado, e ultrapassando o limite dele,
com, como eu disse, com a probabilidade maior de ter uma lesão. Então tem esse cuidado, tem que se ter, a gente tinha, lógico que lesão acontece, aí não tem como dizer que, ah, no meu time não, passou um ano sem uma lesão, isso não existe, né? Não existe, né? E, mas você tem que ter um cuidado, meios de saber a condição atual, legal do atleta durante o dia a dia ali, porque eu jogo seguidos, né? Normalmente jogos quarta e domingo, dois jogos na semana. Então tem que ter, tem jogador que precisa mais tempo de recuperação. Tem atleta que no dia seguinte já está pronto para treinar, correr, recuperação rápida. Pelo próprio biotipo dele, né? A genética dele ali, né? Ele se alimenta bem, tem o descanso, né? Dorme tranquilo, se alimenta bem. E mais a genética, ele se recupera mais rápido. E tem atleta que faz isso, se alimenta bem, tem o descanso, mas não recupera como o outro. Então, essa análise individual do atleta, para ver a condição dele. Então, e por isso que é importante o diálogo entre a comissão técnica, os treinadores, o treinador, auxiliar, os preparadores, fisiologia, nutrição, tudo é importante. E importante também um trabalho que não se fala muito é o trabalho psicológico, né? É muito importante, eu considero muito importante. São Paulo tinha a Regina Brandão, uhum, que trabalhou conosco naquela época lá. Agora tem a menina lá, que eu não me lembro o nome dela. Também tem, mas o trabalho psicológico é tudo importante, de acompanhar e dar orientação para ver o lado mental, mental da pessoa. Ali vai conversar com um atleta, ajudá-lo em termos social com a família, né, do relacionamento dele com o grupo, enfim, do seu lado, da vida social, né? Porque ele não está só ali, ele não vive só aqui, ó, futebol e acabou. Ele tem um lado dele, tem um aniversário, tem uma festa, tem uma formatura, alguma coisa ele tem fora do futebol, das quatro linhas ali, do CT, do estádio, do, né? Então, esse lado, essa orientação e o psicólogo, no lado psicológico, não só desse lado também. Tem um lado de você conhecer, o psicólogo passar, você no dia a dia você conhece o atleta, mas o psicólogo vai te dar detalhes que você talvez não percebe de como eu vou ter um tratamento com tal atleta. Olha, você vai trabalhar assim com um atleta, você não pode chegar muito duro nele, que vai se abater e vai ser pior. E tem atleta que você pode chegar e já, vamos lá pro pau, vamos lá, tem que chegar, vamos lá, fazer uma cobrança mais forte nele, que ele vai chegar e vai ficar numa boa. Agora, você não conhecendo, você pode queimar o cara, você quer cobrar dele, falar forte com ele, falar perante o grupo com ele, pô, você é isso, aquilo, sendo que você no particular, você fala com ele que vai render mais depois lá. São detalhes que o psicólogo também vai ajudar aí. E a gente que vive o dia a dia, né? Nós não somos psicólogos, mas o profissional da área que ajuda bastante, né? Então é isso aí, que assim que eu vejo. E o futebol, toda hora você vê evolução em todos os sentidos. Na parte tática também está uma evolução danada aí, né? Até depois do 7-1, os treinadores, agora a CBF dando atenção. Depois a gente vai falar um detalhe sobre isso também. Uhum. Eu acho interessante. A parte física, a evolução está diária, piscou os olhos, uma evolução. Não muda muito no dia a dia, muda mais o trabalho de recuperação do atleta, da melhor condição para ele, corre mais, hoje ele corre mais. Antes corria 6, 7, 8, hoje ele corre 11, 12 quilômetros, dependendo do atleta ali, depende do jogo, depende da intensidade, da necessidade do jogo. Na época ali de vocês tinha uma média assim, mais ou menos? Então, era em tipo 8, 10 quilômetros, mais ou menos, então, né? Um ou outro passava disso, mas a média... O Cafu 23. O Cafu é uma exceção. O Cafu é um atleta... Eu lembro de um estúdio que dizia que ele corria, a média dele por partida eram 13 quilômetros. Ele é uma loucura. O Cafu, acho que você me falou agora há pouquinho, ele pode participar de atletismo, ele participaria de várias provas de atletismo, né? Verdade. Resistência, velocidade, de força, ele estaria presente lá. E por isso que ele virou, deu o que deu o Cafu, né? Persistiu e deu no que deu. E esse foi fantástico jogador que todos nós admiramos. E como pessoa também é um cara sem palavras. Tem um empreendedorismo fantástico aí na sociedade, como obras do futebol também. Eu queria falar, sabe, eu queria dar um toque. Eu falei sobre a evolução também da parte tática, né? Né? E a CBF tá oportunizando aí para todos do meio do futebol cursos aí, né? Eu tenho muitos amigos, ex-jogadores,
que estão tipo reivindicando, não sei se seria um momento de falar isso aqui, por mas favor, vou falar, de repente pode estar alguém ouvindo aí e vai poder ajudar. Depois que você falou que foi, infelizmente, pro gambá, qualquer coisa, que você está liberado para falar qualquer coisa, meu irmão. Mas então, eu quero falar o seguinte, ex-jogador, principalmente que falei desses grupos aí da rede social, aí, WhatsApp, ou dia a dia com os jogadores que eu encontro aí, né? Eles falam que o preço dos custos que a CBF está oportunizando para eles é um preço caro. A maioria muitos jogadores estão aí desempregados, né? buscando uma oportunidade. E os custos são importantes, só que o valor é um pouco puxado. Isso aí foi o que eu ouço deles lá, né? Pô, eles estão fazendo curso aqui e ali e tal, em vários estados, no Rio, aqui em São Paulo mesmo, agora em junho vai ter um outro curso para treinador aí, aqui em julho, se não me engano, julho. E eles gostariam de fazer, mas não tem condições financeiras. Então, ou seja, facilitar o pagamento ou diminuir o valor principalmente, né? Tô ligado aí, eu vejo que o valor que eles estão cobrando é um pouco puxado para esse pessoal que está desempregado, que está procurando oportunidade, se capacitar para ter uma oportunidade de entrar no mercado. Agora, se ele não puder se capacitar com esse valor alto aí, dificulta. Boa, bom recado. Inclusive, Altair falou politicamente correto, a gente não precisa ser tão assim. Marco Paulo Del Nero, a CBF está tão cheia da bala. Marco Aurélio Cunha, não está na CBF com Marco Paulo Del Nero? Vamos dar uma facilitada aí para os atletas, que era uma outra realidade. Tantos atletas que colaboraram tanto, no momento que o Altair está falando aqui, que o Furlan está na linha com ele para falar do programa. Pelo amor de Deus, Pablo Furlan na audiência. Te vou matar. Nós é isso. Esse cara aqui. Vamos. Mas, Paulinho, olha só, tudo isso que o Altair falou... E a gente fez a introdução dizendo que futebol é ciência, e é mesmo. E tudo isso que envolve a questão da psicologia, na somatória com a preparação física, com a ciência de uma educação física de qualidade, de uma fisioterapia, de uma fisiologia, de todas as partes que envolvem um bom profissional de comissão técnica. Olha só como São Paulo foi pioneiro e não à toa atravessou o mundo duas vezes para conquistá-lo naqueles tempos. Porque hoje a gente vê o seguinte, o jogador joga 65, 70 partidas no ano e diz que o calendário é puxado. Enquanto vocês estavam falando, eu estava fazendo uma pesquisa para refrescar a memória. Em 92, o ano da nossa primeira Libertadores, o São Paulo fez 84 jogos. Jogou Paulista, Libertadores, Copa do Brasil, enfim. Em 93, que foi a temporada recordista do São Paulo, vocês fazem ideia de quantos jogos o São Paulo teve naquele ano? 97 jogos. Exatamente. Por três partidas, o São Paulo fez 100 jogos na temporada. Já teve jogo, teve dia que o Juninho entrou duas vezes em campo. A gente vai comentar do Juninho. Em 94, expressinho e tudo mais, mas era jogador de se fazer um profissional e nas competições complementares, foram 92 partidas. Então a gente está falando de três anos em que o São Paulo somado fez cerca de 280 jogos, é muita coisa. E vocês ganhando tudo. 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 Então, assim, eu acho que quando o Paulinho quis te perguntar isso, ele quis dizer qual foi a fórmula mágica para jogar tantas partidas e para vencer tanto. E ele, muito feliz, lembrou do exemplo do Juninho. Como foi aquilo do Juninho jogar duas vezes no mesmo dia? Que loucura que foi aquela. Então, o Juninho, na verdade, não participou 90 minutos dos jogos, né? Né? Ele entrou nos jogos. Mas, na verdade, você tem toda a razão. Esse recorde de jogos durante um ano, uma equipe profissional do nível do São Paulo, né? Só isso, a gente comenta com outras pessoas daqui do Brasil, amigos do Brasil, eu que estive fora falando com eles, que nessa época o São Paulo fez... Eles não acreditam, porque na Europa, lá em torno de 60, 70 jogos no máximo, né? E a gente fazendo quase 100 jogos numa temporada... É uma coisa incrível, mas se dividir 365 por isso daí dá um jogo a cada dois dias e meio, quase então, três dias. Olha que absurdo. Né? E Paulinho, Brasil, dimensão continental, Altair. Sem contar, torneios internacionais que você tem altitude, que você tem fuso,
Porra, e os caras ganhavam tudo. Não, mas não precisa nem falar. O São Paulo deu de 4 aqui no Palmeiras, viajou pro Japão, bateu o Barcelona e voltou aqui ganhando de 2-1 do Palmeiras no final do Paulista, cara. Foi. Brincando. E o César Filho nos contou aqui que os caras, quando entraram, Cuca jogava no Palmeiras. É. Cuca Zinho, cor de vinho, calça cor de vinho. Que os caras se borraram desde o vestiário com o alarido das 100 mil pessoas que foram, não só para ver o São Paulo sacramentar o título paulista, mas para comemorar o Mundial também. Uhum. Os caras se borravam daquele São Paulo, com Parmalat e tudo. É, foi fantástico. Oh, sabe uma coisa que eu me lembrei aqui, já que o bate-papo começa? Eu quando assumi, depois que o Moraci foi embora, que eu assumi com a preparação física, né? No primeiro jogo que eu fiz aqui no Morumbi, a torcida gritando o nome de jogadores lá, e Tele, né? Tele, olê, tal. Ele levantava, fazia o gesto pra torcida. A mãozinha. Com o braço, né? Com a Paulinho Vermelha. Aí no fundo, é o Altaí. Eu vi o Altaí, cara. Te juro, me arrepia até hoje, cara. Me arrepia. E aí, tá, do meu lado, eu não esqueço, que tava o Juninho, o Caio, acho que o Nelson e o Rogério. Acho que o Rogério tava no banco. Sim. Professor, você não vai levantar pra agradecer a torcida? Eu levantei, fiz um gesto rápido pra agradecer. Tímido, com a timidez, não acreditando que aquela massa ali gritando meu nome, né? Mas é inesquecível. Quem sabe um dia eles possam gritar novamente aí. Pois é. Você sabe por que eu perguntei isso? Eu não quero te colocar em nenhuma saia justa, pelo contrário. Mas olha só, e nem é função do Altair fazer isso, pelo amor de Deus. Mas olha só a incongruência que nós vemos hoje. Nós estamos no mês 5, saímos da terceira competição. E saímos dessa competição exatamente porque nossas peças-chave já estão baleadas. Você vê o Cueva, já foi para a seleção baleado. Já sabiam que o Cueva teria problema de fadiga muscular. Nós estamos falando no mês 5. A gente mostrou aquela tabela que você levantou, foram 12 lesões musculares. Meu, é inacreditável um jogador, eu lembro até hoje, de ler, de acompanhar essa equipe de preparação física do São Paulo, tanto pela televisão como pelos jornais e rádio, essas coisas, e os gráficos que os caras apresentavam, a planificação dos jogadores de ir aumentando cada vez mais o limiar aeróbico deles com relação à temporada. Então chegava no final da temporada, os caras estavam voando ainda. Nós estamos no mês 5 e nós já temos baixa, ou seja, além da gente não ter um elenco reforçado, né? A gente recebe de fora jogadores que vêm de graça, que são caros para Daniel, porque vem baleado, fica no refis, recebendo salário, não colaborando, não jogando. Que vem desfalca o Rogério, que deixa o Rogério sem um lado, sem o outro, tendo que improvisar o outro, entendeu? E no mês 5, no começo de um brasileiro, já sem munição para botar em campo. Ou seja, nós temos um time hoje, nós não temos um elenco pronto para jogar. E o que me causa mais espanto é que o brasileiro derruba jogador, derruba time, entendeu? Nós já perdemos 3 competições, fomos eliminados em 3 competições, não só por deficiência técnica, mas física, principalmente física. Então, é só para vocês pensarem, eu não vou fazer uma roubada aqui para o nosso amigo, é só para vocês pensarem como era e como ficou, ou seja, o antigo está perdendo do novo. Olha que absurdo, o novo que deveria ter aprendido com o antigo. Ao invés da evolução, tivemos a involução. E é isso que eu gostaria de deixar claro aqui. A Ferrari permanece lá, mas os pilotos mudaram. Não, e a pecinha, no mecânico que mexe na pecinha, sinto muito, né? Então é isso, cara. Altair, 1996. Chovendo. CT da Barra Funda. Aí o Muricy fala pra você assim: pô, vamos pra lá que o tempo tá feio. Aí você fala: não, pô, vou ficar batendo bola aqui com os meninos aqui, bobinho, pá. O que que aconteceu? isso aí é um fato que todo mundo já sabe, mas talvez alguns não saibam. Só desse raio aí, eternamente vai ficar marcado, né? Mas tem um lado desse raio, porque mais que tudo ficou
aquela coisa de São Paulino, de São Paulinismo em mim, sabe? Porque a pessoa me vê um São Paulino, viveu, né? Então não tem como apagar isso de mim mesmo, sabe? Não tem como. E, bom, primeiramente, agradecer a Deus por eu estar vivo aqui. E as pessoas, a todos. Talvez eu nem tenha agradecido. Olha, depois de todo esse tempo aqui, talvez eu não tenha agradecido todas as mensagens, os pensamentos. Porque todo dia a gente conhece alguém. Fala assim, pô, rezei por você, nem te conhecia, orei por você. Falam que torceu para que eu me recuperasse, né? Porque foi noticiado que eu tinha morrido até, né? Que eu tinha falecido. E... então, foi uma coisa que marcou muito, negativamente, lógico, né, que eu ser atingido por um raio, né, e eu tive a felicidade de sobreviver, né, mas eu passei por essa situação aí. Você teve a lembrança... Eu nem sei o que falar, cara. Então, não, mas você teve a lembrança do que aconteceu, você teve, assim, ao lembrar o episódio... Você lembra de ter sofrido a descarga, de alguma coisa do gênero ou não? Ah, não. Então, não, isso aí eu perdi a memória antes, minha memória umas 2-3 horas antes. Eu me lembro até a hora do almoço, nós tivemos treino de manhã e à tarde seria treino. Então a gente almoçou lá no CT e ficamos por lá e eu só me lembro até a hora do almoço. E aí depois eu perdi a memória antes, umas 3 horas antes, depois umas várias horas depois, porque eu acordei no hospital no dia seguinte, estava na UTI, e eu querendo, entubado, querendo falar, estava o Dr. Sanches, se não me engano, e minha esposa estavam próximas ali, aí tiraram um pouquinho de mim o tubo, e eu perguntei o que aconteceu, né? Olha que situação traumática. Mas eu não me lembro de nada. Acho que é por Deus, porque ele fez com que eu esquecesse horas antes e horas depois. Né? E eu fui salvo pelos socorros ali, além do homem lá em cima, pelos primeiros socorros que foram feitos ali pelos jogadores, né? O Mendonça, o seu Hélio mesmo, que me ajudou lá, o massagista, que era... Era como se fosse um pai para mim ali, muito querido. A gente ficou muito tempo juntos no São Paulo aqui. E depois eu soube por ele mesmo, que ele ficou muito... Ele se apavorou em me ver naquela situação ali no chão. E ele veio fazer o primeiro socorro e ele apertava na minha barriga, em vez de ser no meu peito, no externo, esse osso do peito. E aí os jogadores viram que eles começaram a fazer o primeiro socorro, né? O Mendonça, o Wagner Lima, aquele repórter que trabalhava na TV Gazeta. E aí conseguiram me reanimar, só que enquanto me levavam para o hospital, eu apagava novamente. Aí eles novamente me reanimavam e eu já cheguei no hospital entre morto-vivo ali. Deus é mais. Né? E foi isso. E aí, felizmente, aí fizeram tudo quanto era exame em mim e, na verdade, não encontraram nada. Só aí depois, não sei se uns 2 dias no hospital lá, que a minha esposa viu que... tinha sangue no travesseiro, que era o meu ouvido, era o tímpano que tinha estourado no meu tímpano esquerdo, né? Mas depois que eu saí, já estava bem já, não tinha pressa de fazer uma cirurgia, foi feita uma cirurgia aqui e a audição praticamente voltou totalmente, só o agudo que ficou um pouquinho, diminuiu um pouquinho, mas hoje não faz diferença nenhuma, já eu ouço normalmente, sem problema. Altair, eu lembro da história, é lógico, narrado pelas televisões e pelos jornais, a imprensa na época falando, né? Que tinha jogador chorando, porque na realidade, né, explodiu, caiu um raio no cara e ele saiu do chão. Foi a grande sorte dele, porque se ele fizesse terra, plano terra ali, já era, tinha carbonizado o cara. Ele levantou, né? E o cara tava fora do chão, né? Saiu do chão, totalmente do chão. E eu lembro como ficou a sua camisa, cara. A sua correntinha derreteu, colou no seu pescoço, né? Tinha um cordão, como do seu óculos, aí ficou a marca da corrente que foi derretida, né? O próprio organismo depois absorveu e praticamente desapareceu toda a marca. Bom, aqui. De qualquer forma, um vencedor, até no raio, né, velho? Porque meu homem, o cara para raio bravo e conseguiu sobreviver, graças a Deus, cara, tá firme e forte aí, dando risada com a gente, é maravilha. Ganhava de rival, ganhava de raio, o homem é violento. Altair, 7 de setembro de 1990, chegava um garoto lá pro gol de São Paulo e... se transformou no Pelé do gol. Recorde de partidas com a mesma camisa,
conquistou tudo que era possível conquistar no futebol brasileiro, sul-americano, mundial. Recorde de gols sendo goleiro, ídolo de uma nação de quase 20 milhões de torcedores, e agora técnico. No início de trajetória, como o Paulinho bem destacou, já sendo muito cobrado, afinal de contas, um time grande como São Paulo precisa sim de cobrança, ainda mais num período de 9 anos de dificuldades que nós estamos passando. Mas, obviamente, considerando que são só 4 meses de trabalho, 5 meses de trabalho agora, e, como o Paulinho bem destacou, sem os elementos principais de um clube, que é um elenco equilibrado, que é uma comissão técnica primorosa. E o Rogério está nessa batalha. Rogério Ceni, para você, Altair. Desde que você viu o moleque, desde que você viu no Expressinho sendo campeão, desde que você viu ele assumindo a titularidade no lugar do Zete e agora técnico. Olha, eu tenho uma particularidade, falar do Rogério, antes de entrar sobre o trabalho dele como treinador. Eu, quando tive esse convite para ir para o Japão, que eu tinha contado aí, eu fui no CT dar um tchau lá para todo mundo e tal, e eu não tinha visto o Rogério, que ele foi o último a sair de campo e estava no vestiário ainda. Eu estive no vestiário, só que ele, quando eu voltei, fui para a concentração, eu não ouvi. E aí eu estava já saindo na porta ali do CT, para sair, ele me viu no corredor, ele vinha vindo, eu ia saindo, pediu um minuto para mim, falou: aguarda um minutinho. Ele levou, sei lá, 5 minutos, e voltou com uma camisa do São Paulo na mão ali. E aí, tá indo embora, tá, boa sorte, prazer, legal, não sei o que, boa sorte, para, deu tchau, me deu a camisa, aí eu... uma lembrança para você aqui, eu peguei a camisa, não abri, a camisa de São Paulo eu já conhecia, não precisava ter aberto, né? Eu imaginava que tinha escrito alguma coisa ali. Aí eu cheguei em casa, mostro para minha família, minha mulher abriu a camisa, e ela leu para mim o que estava escrito lá. Posso falar? Pode, pelo amor de Deus, isso é... tá na minha memória, mas... história viva. A camisa não vai sumir nunca e não vai perder, não está na minha memória, porque foi uma lembrança que eu guardo com muito carinho dele. E ele escreveu assim, desculpa a falsa modéstia, ele escreveu: um dos melhores preparadores físicos do Brasil, uma lembrança do amigo e fã Rogério Ceni. Ele escreveu isso, olha o que o Rogério escreveu para você. Eu falei: puta, nem tinha visto. Aí eu, nossa, eu nem agradeci isso que ele escreveu, porque eu peguei a camisa, nem abri a camisa. E olha que ele escreveu, legal, né? Isso aí para mim ficou marcado. Meu Deus do céu. Enfim, agora o Rogério como treinador, eu acredito 100% nele. Eu falo para meus amigos que 100% nele. O que ele está fazendo, esses auxiliares que ele trouxe lá, o Bealy, né? O Michael Bailey. Michael Bailey, desculpa. Imagina. O treino que eles fazem ali. Então, eu estive fora aqui, eu, queira ou não, a gente vai aprendendo, estudando aqui, com esses cursos da CBF que eu tenho participado também, e fora, eu trabalhei com treinadores fora de outros países, fora no Japão que eu estive, treinadores que têm um nível muito bom. Ah, mas japonês, não sei o quê, coreano, mas os caras são inteligentes, não são, eles estão evoluindo. Não são cegos, não, né? Os treinos, o treino, eu tinha um bom relacionamento com eles lá, e então, a hora do treino, a gente planejava o treino, e o treino que eu fazia, já na sequência, dava continuidade com ele, o que ele fazia continuava comigo. Um treino incrível. E eu vi alguns treinos do São Paulo aqui, e os treinos são muito parecidos, né? Os treinos que ele faz aqui. E são treinos importantes, hoje se fala em periodização tática, como jogar a equipe, como treinar, como dividir setores da equipe, defesa, meio campo, ataque, participação de goleiro, tá? Então, não está aquele negócio de fazer coletivo, não. É coletivo, é físico, é coletivo, não. Então, ele está procurando fazer um trabalho muito bom. Eu acredito 100%, como eu disse no Rogério, que ele vai dar certo com o treinador. Então, aproveitando, quem sou eu para falar isso aqui, mas todos nós, São Paulino, tem que ter um pouquinho mais de paciência aí. Às vezes tem cobrança, lógico. Ah, Rogério não vai dar certo, não sei o quê. Rogério não teve experiência. Ou mesmo críticos aí da televisão, de jornais, que falam um monte lá. Porque o Rogério é um cara que tem muita personalidade.
prática, coisa não é qualquer um, não. Ele fala mesmo. Lógico, não pode. Eu falo como pessoa, como ser humano. O cara não tem que ser prepotente, eu sou gostosão, não existe isso. Mas tem que ter. Eu quero assim assado. Né? Ele vai ganhando experiência. São Paulo não é lugar para pegar a experiência. Mas pelo passado recente dele aí, ele vai dar certo. Eu acredito 100% que vai dar certo. Temos que torcer para dar certo. Né? E o trabalho que está sendo feito lá, eu considero muito bom. Muito bom. E mesmo os profissionais que estão ali, independente de qualquer coisa que falem, eu acredito que vai dar certo. E nos resta acreditar nisso e torcer para que a gente consiga, depois dos jogos do São Paulo, desses 90 minutos, 90 e poucos minutos, possa sorrir e mostrar a alegria de estar torcendo para o maior time do mundo aí, que é o Tricolor. Eita, que é São Paulinho demais esse homem. E aí, Paulinho? Ah, e aí que é o complemento que ele está falando, e aí já fazendo o interface para a galera continuar pensando, porque é um pensamento nosso aqui da Opinião Tricolor, não é de hoje. É sistemático que a gente fala. Seria muito fácil tocar o pau no Rogério Ceni se ele tivesse no elenco dele o Messi, o Cristiano Ronaldo, né? Não escalou o Cristiano Ronaldo, deixou o cara no banco porque fez pico. Meu, pelo amor de Deus, gente, pensa. Não, mas ele escolheu o Neildo. Não, peraí, não é muito por aí. Aí eu pergunto pra vocês, se você precisa fazer um omelete, você não tem 11 pra escalar. Aí vem a diretoria e fala assim, olha, tem um ovo de pato, tem um ovo de codorna. Cato, você vai precisar fazer omelete, você vai precisar pegar um desses ovos pra você fazer omelete. Então, resumindo, ele vai escolher. Que tem é isso aí, né? Você quer isso aí ou você não quer? Ele vai pegar o jogador que ofertaram pra ele, é óbvio, ele precisa de elenco. Não quer dizer que ele falou, eu pedi a contratação do cara, eu quero o cara. Eu sou fã do cara. Ninguém em sua consciência é fã do Neilton, caceta. Então, muita calma nessa hora. De tchau, novo, Neil. Nós vamos continuar batendo forte nessa daí. O Ceni foi usado numa movimentação como escudo para uma votação. Isso não quer dizer que ele tenha que levar a culpa ou que ele é responsável por coisas que acontecem dentro do São Paulo e que estouram no lombo dele e ele fica quietinho. Se vocês tiverem inteligência para entender que jogador machucado não pode ser escalado, jogador querendo sair não pode ser escalado, jogador que peita ele não pode, entendeu? Tem uma hora que o cara põe a mão e fala assim, aqui mando eu, aqui quem faz sou eu, então enche o saco de ouvir perguntinhas cínicas, numa hora o cara estoura, então ele é prepotente. Olha, prepotência nunca foi sinônimo de qualidade, de saber o que acontece, de inteligência, entendeu? Mas o cara precisa ser mais ameno. Ameno com quem? Com quem tá tirando o sarro dele? Com quem vai lá para fazer pergunta cretina? Pense um pouco, gente, pelo amor de Deus. O Rogério não é o Tele Santana, ele pode vir a ser, mas é um cara nosso que está lá dentro, que reza por nós, que briga por nós, e que você só não fala mais coisa, porque ele vai entregar um monte de departamento que não está condizendo com as tradições do São Paulo, e que ele é obrigado a segurar, porque faz parte de uma equipe. Captaram a mensagem? Trazendo o jogador lesionado, trazendo o jogador pereba. O rival foi premiado na tal da análise de desempenho, e os caras vieram de lá, esqueceram como fazer, né? Altair, eu tenho uma pergunta aqui de um assíduo amigo, o André. E o nome dele é André Salma. Nossa. Ele é primo da Aninha, nossa querida apresentadora, para sempre apresentadora do Opinião Tricolor. Teve uma perda recente, familiar, a gente se solidarizou demais com ela, Ana. Toda a força para você, você que é alicerce da sua família e sempre muito querida por todos nós. Eu vou soltar o áudio aqui para a gente ouvir, que o André, ele é profissional da sua área, Altair. Sim. E ele te mandou uma pergunta aqui, eu vou soltar, ver se a gente consegue captar aqui no microfone, que foi pelo WhatsApp, tá? Vamos lá. Boa tarde, amigos da UTV. Quero deixar um abraço para o Altair Ramos. Parabéns pelo trabalho junto a São Paulo, pela sua profissão, que é a mesma da minha.
gostaria de deixar uma pergunta aqui, de profissional para profissional, desde a sua saída do São Paulo e até os dias de hoje, o que você viu mudar, que eu sei que são muitas coisas, não precisa dizer tudo, mas em correlação à atividade física, com relação à preparação física daquela época para a época atual, o que mudou, onde os jogadores estão mais empenhados, é mais na velocidade, é mais técnica, e o que precisa no São Paulo ser mais trabalhado atualmente. Um forte abraço, obrigado por tudo, um abraço do professor André Salmo. Valeu, André, obrigado. É isso aí, Altair. Perguntinha da nossa plateia. Legal. André, obrigado pela pergunta aí. Saudações para você, saudações tricolores. Enfim, teve muita evolução, assim, como eu disse, dia a dia, né? O ênfase hoje, que evoluiu muito nesses últimos tempos, últimos anos aí, é o trabalho de força, de velocidade, de potência, sempre aliado com a parte técnica. Nunca, jamais esquecer a parte técnica, deixar a liberdade para o atleta desenvolver o que ele tem de melhor, que ele é um drible, a responsabilidade tática, eu chamo de responsabilidade tática dele, a função tática dele durante uma partida que é treinada e, não consigo me adaptar, então isso aí o atleta um lado tático, né? Técnico, tático aí. E da física, muito ênfase ao trabalho de força, como eu disse aí, muito ênfase ao lado de força, de velocidade e a potência. Hoje ele corre mais, você sabe, você acompanha, deve acompanhar aí, que eles estão correndo demais, então a exigência é muito grande. Se for vermos anos atrás, 40 anos atrás, no Brasil, na Copa de 70, por exemplo, eles corriam 4, 5 quilômetros. Foi, hoje eles correm o dobro, correm 12, às vezes até mais uma média grande de percurso durante uma partida, né? Então a exigência é muito grande, então ele tem que ter força, ele vai ter exigido no final do jogo um pique, uma velocidade, uma subida numa bola, então essas valências físicas foram as que mais estão sendo trabalhadas nesse momento agora, atualmente, vamos colocar assim, entendeu? Força, velocidade, potência. Entendeu? Aí depende de cada profissional como desenvolver esse trabalho aí. Entendeu? Maravilha. Gente, agradecer mais uma vez aí a audiência em peso do nosso grupo aqui do WhatsApp, o São Paulo FC Tricolor. Tá bombando mesmo. A Resistência Tricolor também. A Luana que está nos assistindo. Luana, obrigado. O André Salma, que a gente fez a pergunta aqui. O nosso querido César Filho e o Felipe Moraes, a Laila Reis, que nos mandou mensagem aqui. Agradecer mais uma vez a nossa produção. Querido Sergião, obrigado. Querido James, o nosso... A gente tem um corintiano aí atrás do estúdio também, né? Tá aprendendo bem aí, Sergião? Tá dando trabalho pra você? Então tá bom, mas ele é gente boa, ele é nenê de Vila Matilde. Opa, Altair quer mandar um abraço também, eu quero mandar um abraço pro Magrão da torcida Independente, meu velho, tamo junto, pro Baby, pro Negão, pro Henrique Castelli que tá nos Estados Unidos, na nossa audiência também. Luiz Cunha, Oscar e Dario Pereira, monstros, aliás, Oscar e Dario Pereira que vão voltar em junho, uhum. Rojas que vai voltar aqui no nosso programa, todo mundo mandando mensagem pra gente aqui, a gente só pode agradecer vocês. Altair quer mandar um abraço também, né, meu velho? Bom, tenho vários amigos aí assistindo, né? Mas um abraço em especial aí para... Não, dois abraços para toda a torcida do São Paulo e outro em especial para minha família, minha esposa, Thaís, que está vendo, está nos vendo lá em casa, e meus filhos, Pedro, Gabriela e Beatriz. Beijo para vocês. Amo vocês. Sensacional. Olha, Paulinho, quando vem os caras desse aqui que nos fazem voltar aos tempos de glória, e quando a gente ouve que o mito deu uma camisa pra ele dizendo do seu fã Rogerião, Altair Ramos, sou eu falando, tá, Altair? Fica tranquilo, sou eu falando. São Paulo Futebol Clube, se espelhe em você mesmo. Em grandes personagens que fizeram parte da história. E se Deus quiser, teremos sim um dia Altair de volta. Se Deus quiser, teremos
um dia de volta à inspiração do que foi Tele Santana, a abnegação do Rogério Ceni como jogador, sendo técnico do São Paulo, vencendo pelo São Paulo, caras como Moraci Santana, caras como Rosan, nosso parceiro Rosan, Turíbio, que sempre está aí conosco, já esteve aqui na Opinião, Turíbio, o Muricy, hoje o Muricy, Altair, olha essa aqui. Hoje o Muricy soltou, ele está com o perfil do Twitter agora, o Muricy está antenado, pensa o quê? Aqui é trabalho, meu filho, aqui é Twitter, meu filho. Ele soltou no Twitter hoje, quando caímos na Libertadores para o Flu em 2008, fui isolado no vestiário por gente do clube. Foi o pior dia da minha vida profissional. Quem era o maior desafeto do Muricy no São Paulo mesmo? Só para o São Paulino ligar aí o Lé com Cré. Pois é, Leco. Paulinho? O Leco. Não sei se foi o Leco ou não, mas o fato é que era, sim, um grande desafeto. Quando o Muricy... Eu lembro que eu fiquei muito chateado, mas aí depois você reflete, pensa. Quando o Muricy atravessou o muro de CT... Mas ele deu recado, cara. E a gente demorou para cair a ficha do recado. O Muricy disse assim, na primeira entrevista dos caras lá, aqui os caras são parceiros, um cara que teve a vida no São Paulo. Para dizer isso, que crocodilagem fizeram com o Muricy Ramalho no São Paulo. A gente já sabe, né? E aí quando mais precisou, engraçado, né? Que quando mais precisou em 2013, aí chamaram de volta... E os mesmos no poder. Eu só acho o cúmulo, cara, a gente ter criado tudo isso daí, ter inventado todos esses projetos, ter ensinado esse bando de analfabeto como se fazia, como se rolava, aí os caras aprenderam, e hoje nós estamos atrás dos caras que aprenderam com a gente não se repete nas coisas positivas. E aqui já só fazendo um novo complemento, temos aqui um cara altamente ético, um cara honesto, um cara humilde, um cara inteligente, um cara são paulino, que como vários outros são paulinos aí são usados em outros clubes que pegam esse expertise que eles têm e nós mesmo não temos mais por vaidade, por corporativismo... Por usar pessoas que formam um grupo que não larga a mão nunca. Enquanto isso acontecer, toda essa expertise desse povo que ama o São Paulo, e que não adianta só amar, tem que amar e saber fazer, ter ser competente para tanto. Continuam engrossando as fileiras de clubes aí por fora, que sugam tudo deles, aprendem tudo com eles, e nós mesmos que ajudamos aos caras crescerem, e desenvolver todos os expertise e não estamos usando. É inteligente uma coisa dessa? Fala para mim. Não, claro que não. Mas assim, mais uma vez eu repito, temos a honra de receber um cara que conquistou o mundo pelo São Paulo, América, o Brasil, e viveu, Altair, o São Paulo é o grande responsável pelo paradigma do futebol brasileiro. Porque... Essa obsessão de Libertadores, essa obsessão de Mundial, de conquistar a América, de conquistar o mundo, foi o São Paulo que trouxe para o futebol brasileiro. O Refis. Esse lance do Projeto Tóquio. Isso, isso. Pois é, nós vivíamos uma época em que o campeonato estadual era mais, ou tão mais importante, quanto o brasileiro pela rivalidade local. Quantas e quantas finais de campeonato estadual com mais de 100 mil pessoas no estádio. E aí o São Paulo... Com Rede OM, com Galvão Bueno na Rede OM, Gazeta, virou ponto fora da curva, foi o paradigma, conquistou a Libertadores com aquela invasão sensacional, 120 mil São Paulinos no estádio, em 93 repetiu a dose, e quando você fala que em 94 você sentiu uma grande frustração, eu vou roubar um programa que o Paulinho assiste muito, ouve muito, que é o Estádio 97. O Sombra foi muito feliz numa passagem, uma vez ao vivo,
quando, se não me engano, o Mano fez alguma brincadeira com ele em relação a 94. E ele respondeu da seguinte forma, falou, cara, tinha sido, obviamente que não vou lembrar das palavras exatas, mas ele foi muito feliz no que ele disse, que o Sombra respondeu assim, ele falou, olha, em 91 eu conquistei o brasileiro, em 92 eu conquistei a América e o mundo, e teve 4 no Barcelona, 4 no Real Madrid, enfim. Em 93 repetimos a dose, cara, com o Milan, sensacional, Libertadores de novo, goleada na final. Em 94 cheguei na final de novo. Então, meu amigo, chegar em 3 finais da América consecutivamente, por mais que não tenhamos vencido, mas o sentimento de orgulho do São Paulino naquele momento era tão forte, e a emoção era tão forte também, porque pouco tempo antes a gente havia perdido o Ayrton Senna, e a bandeira do Seninha estava naquele jogo no Morumbi, e dizem que foi até praga do rival, que a bandeira ficava na torcida dos caras, mas enfim, o fato é que os deuses da bola não queriam naquele dia, o juiz também, e um cara que foi decisivo naquela oportunidade, o Chilavero, o Rogério superou o Chilavero de monte. Então, Altair, eu queria te dizer parabéns até por 94, porque o que vocês fizeram pelo São Paulo Futebol Clube é algo assim para se eternizar, e o Opinião Tricolor é mais uma edição para dizer muito obrigado por tudo que vocês fizeram, de coração. Nossa, você também arrepia, cara. Você tá falando, eu tô revivendo aqui na minha memória aqui. A gente no campo ali, a gente não imagina aquele Morumbi lotadíssimo. E depois a gente viu várias e várias vezes a imagem da comemoração, a torcida invadindo o campo. Parecia um formigueiro. E a gente tava no meio deles ali. Eu falei, nossa, eu estava nesse meio aqui. Eu falo para meus filhos eram pequenos, né? A minha filha nem era nascida ainda, a mais nova. Falei, olha aqui, papai estava no meio, não sei aonde, mas eu estava ali, naquele meio ali, naquele... Né? Lógico que vocês lembram, deve estava lá. Está na memória também. Isso é inacreditável, né? Então, de fato, eu trago isso como um negócio ruim, né? Triste para mim, a maior frustração que eu falo, uma das únicas, né? Que foi que a perda daquele título lá. Mas se for... repensar aqui, de fato, o que aquele grupo, aquela equipe fez ali durante aqueles anos, né? Foi um negócio fantástico, né? Dificilmente uma outra equipe vai fazer isso aí. É que vocês são tão humildes que vocês lembram daquilo com carinho, óbvio, mas não tem a real noção do que nós também vimos aquilo lá, nossa parte, o nosso lado. Como nós somos gratos por vocês terem colocado o São Paulo num patamar diferente. Por isso que hoje nós somos tidos como arrogantes. Entendeu? Soberano. Deteste o negócio de soberano. Cara, na boa, se vocês soubessem o que nós vimos, aquela fase, e como somos gratos a vocês, cara, na boa, de coração, e é óbvio, você foi uma parte da engrenagem, mas é uma parte da engrenagem mais querida, mais vitoriosa, mais linda que o São Paulo já teve em toda a sua gloriosa carreira. Por exemplo, gastei uma bala nessa semana no mecânico, porque a porra do jogo de vela deu problema. Então, assim, tudo tem que estar redondo, meu amigo. É verdade. Tudo é importante. Tudo é importante. E personagens que fizeram os caras voarem em campo são mais do que importantes, são decisivos, são principalmente fundamentais. Porque não aparece, quem leva a glória são os caras que voaram no campo, né? Isso. Mas nós só fazemos questão de lembrá-los. Isso. Também, mas lembrar de quem deu asa para esses caras, velho. Como a gente tem que agradecer a sua parceira cozinheira que tá lá até hoje. Dona Cida, os roupeiros, ratinhos, sim. Massagistas, todos, né, Altair? Sim. E viva o São Paulo Futebol Clube, ó. Prometi que aqui, e vou mandar mais abraço também para a Acali Toledo, para o Ale Dias, parceiraço do Deic, belo almoço no Consulado Mineiro, para o Alexandre Camargo, para o Alexandre Zanqueta, do Blog de São Paulo, para a Ana Calamaia, para o André Lins, para o André Kisser, pegadas, André Kisser, nosso irmão, para o André Salma, que participou conosco aqui, para a Anne Goretti, para a Ana Kloff, para o Arthur Endler, famoso Arthur Endler, alma da Altivia aqui,
para o Arthur Couto do SPNet, que estará conosco, se Deus quiser, na semana que vem, Arthur. Vamos fazer um programa aqui de muita informação São Paulina. Tá bombando o grupo. Para a Bia Pedroso, para o Caio Buchala do Passaporte FC, para o Caio Domingues do Resenha Tricolor, grande programa, para o Casal do Rei, Fernando Casal do Rei. Grande abraço. Bom dia para o grande Altair. Sou fãzaço do Dr. Fernando, desde a família dele, eu adoro. O César Saad. Se não, dá os parabéns, Dr. Fernando, que ele é avô de novo. Opa, um abraço, Dr. maravilha, Fernando. Doutor. Parabéns aí. Pro Motinha do Estádio 97, pro Dario Pereira, pra Debi Souza, pra Di Garcia, pro Dorival Dexô, pai do Caio Ribeiro, nosso grande amigo, pro Edgar do Conselho Fiscal do São Paulo, que tá dando trabalho lá, isso mesmo, Edgar, vai pra cima, meu velho, pro Edgar Neiva, pro Eduardo Alfano, pro Erovan Tadeu, grande Erovan, pro Felipe Moraes, que o Paulinho Heavy tá lendo o seu livro, viu, Felipe? Roubou de mim, mas ele vai me devolver. Ele prometeu daqui duas semanas? Não, semana que vem tá aí. Pra Fernanda da São Paulo Mania Tatuapé, é aniversário da Fernanda. Parabéns, Fernanda. Parabéns, Fernanda. Maravilha. Pro designer Glauco Diógenes, pro Flávio Carvalho, nosso parceiro, que o filho dele vai no Morumba todo jogo e conta os jogos que vai. Sensacional. Pro grande Inácio, pra Isa, pra Isabela, pro Itajiba francês, Itajibinha. Combativo, parabéns por tudo que você faz pelo São Paulo, pra Jaqueline Gouveia, pra Joyce, que vai ser mamãe, pro Júnior Correia, nosso parceiro, pro Dr. Calef. Ô, Calef. Ei, Calef, audação, esse é... Esse é fera, né? Gente boníssima. Pro Laurence do Deik também, o Deik inteiro aqui assistindo a gente hoje, pro Leandro Alvarenga também, fazendo um brilhante trabalho no Conselho Fiscal, pro Luiz Cunha, que o Paulinho já falou, pro nosso irmão Luiz Rosan, pra Mel Castro, pra Miriam, pra Nathalie Romani dos Estados Unidos, da Flórida, acompanhando a gente, pro Outen Aires Júnior, filho do Outen, grande árbitro do futebol brasileiro, pra Pan Fernandes, que já veio aqui assistir a gente, pro Dr. Opsi Blum, um patrimônio jurídico do São Paulo, pro Dr. Pimenta, para Pri Ruiz, pro Renato Dorga, que tá lá no Amazonas. Opa, quer um recado pro Pimenta? Um beijo para ele, pra Dona Inês, da família lá, tá? Maravilha. Saudade de vocês. Maravilha. Pro Ricardo Flight, pro Roberto Kirchner, conselheiro de alto estirpe do São Paulo, pra Rúbia, pra Sam, que tá assistindo a gente, a Samanta da Inglaterra, pra Rainha das Anhas do Carnaval Paulista, a Simone Sampaio, pra Thalita Valese, pro Wanderson, bom trabalho pra você também, Wanderson, no Conselho Tricolor, Conselho Fiscal também, pro Vender Peixoto, que fez uma coluna maravilhosa ontem nessa semana. Ontem matou a pau, velho. Não é isso? Muito prazer em conhecê-lo, não pessoalmente, mas pelas palavras já dá pra perceber. Pelo jeito do olhar, a gente... Do andar do caboclo, a gente já sabe como é que ele é. Seja bem-vindo, gostei do jeito que você colocou, é o jeito que a gente tem falado sempre aqui, né, Porte? Perfeito. Para a Gi dos Estados Unidos e para o Marcelo Tim do SãoPaulinos.com. Esse é o abraço que eu deixo hoje para todo mundo, estava devendo aí para o grupo. E Paulinho Heavy, um abraço gigante para você, por tudo que você faz pelo São Paulo, desde a Metal Tricolor. Esse cara aqui fundou a primeira torcida Heavy Metal do planeta. Paulinho Heavy. Eu sou Paulo Rock and Roll porque eu sei por onde começou isso daí, velho. É verdade. O que você gosta de ouvir, Altair? Ah, eu gosto de tudo, eu sou eclético, cara. Eu gosto de música sertaneja, gosto de rock, gosto de música romântica. Então tá bom. Eu gosto de MPB, os mais antigos também eu gosto aí de ouvi-los. De samba eu gosto, não tenho. Eu danço de acordo com a música, entendeu? Maravilha, vai voltar na opinião então, o dia que a gente fizer aqui um barulho musical, o Altair volta, que o Altair já é de casa. E se Deus quiser, teremos novidade em breve com esse parceiro aqui, ó. Ai. Cara, é não, meu irmão. Vamos pra cima. Algum recado mais, Paulinho? Só agradecer a imensa audiência de hoje. Quero crer que seja por um cara abençoado, iluminado, gente boníssima. A gente fez questão de tecer olas esse cara a semana inteira, porque de história a gente sabe um pouquinho, conhece um pouquinho e reconhece quem tem valor, tem bem isso daí. Então foi uma honra tê-lo aqui, Altair, que seja a primeira de várias, porque você é um cara, além de ser profissional ao extremo, super carinhoso, super São Paulino, um cara da melhor qualidade. Então foi uma honra tê-lo aqui, um prazer imenso reviver aquela fase, porque a gente até usufrui isso daí, a gente trazendo esses caras, a gente lembra da gente no passado, como era, o que tinha acontecido, como o mundo era bonito. Torcer pro São Paulo é uma grande moleza. Segunda-feira era uma maravilha, você ia pro trabalho e enchia o saco de todo mundo, agora velho. A gente quer que segunda já seja quarta, já né? Já passa essa quarta logo uma vez. E né? Não jogamos de quarta, mas...
Então, galera, muito obrigado pela audiência. Obrigado mais uma vez o povo aqui da UTV. 15 anos no ar, não são 15 dias. Um grande abraço ao Pedrão, ao Sérgio, a todo mundo que faz parte do staff, que faz o corre aqui pra gente. A gente tá aqui bonitão toda quinta-feira. E um grande abraço a você, mano, velho. Tamo junto aqui, graças a tua expertise, graças ao teu talento e graças a comunhão de pessoas bacanas que você é capaz de juntar em torno de você. Obrigado, meu irmão. Altero, quer dar um último recado, né? Não, eu quero falar o seguinte, vocês todos têm, cada um tem a sua opinião, né? Seu parecer, falando sobre o São Paulo. Eu quero deixar bem claro aí que aceitei o convite de vocês, por eu ser São Paulino, como eu tinha dito aqui, né? Dificilmente você vê um profissional declarar: eu torço para tal time. Eu não tenho nada que negar, por que negar? Pode ser até ruim para mim profissionalmente, mas não tem problema. Eu assumo. Monstro. Eu assumo o que eu faço, o que eu falo. E deixar bem claro também, às vezes eu estou aqui falando de São Paulo, né? Mas o respeito pela comissão, pelo Zé Mário que está lá, o Pedro, o Rogério com toda a equipe lá, o pessoal de dentro lá da físio, fisioterapia, enfim, todos os componentes. Um comentário apenas aqui, uma lembrança daqueles áureos tempos do São Paulo, né? E do carinho que eu tenho por todos, e funcionários da comissão, e o carinho que eu tenho principalmente pelo São Paulo, pela instituição São Paulo Futebol Clube, que jamais sairá daqui do meu coração, meu, de minha família, enfim. Foi uma passagem inesquecível que eu vou levar para sempre e tenho muito orgulho disso, muito orgulho de ter trabalhado no São Paulo, vestido aquela camisa e relembrar as camisas que eu tenho até hoje guardada, os tempos áureos lá, né? E agradeço mais uma vez o convite aqui. Estarei sempre à disposição, se quiserem falar comigo, bater um papo aqui. Foi um prazer, muito gostoso estar aqui e deixar um forte abraço para todos os São Paulinos. Nunca deixar de acreditar aí na força do tricolor, que infelizmente passa por situações, momentos ruins, tempos ruins, mas não serão eternos. Vai começar a melhorar, pode acreditar, e sábado estaremos com o coração, com a alma dentro do campo lá, para a gente já seguir uma sequência de vitórias aqui, mantê-la no topo da tabela, chegar no final do ano, quiçá campeão, ou ir para a Libertadores do ano que vem, que é o grande sonho de todos nós São Paulinos. Que os anjos passem e digam amém, meu querido. Tá, é isso aí. Esse foi a Opinião Tricolor com Altair Ramos, um cara que prova que pode até sair do São Paulo, mas o São Paulo não sai dele. Nação, semana que vem tem mais. Valeu! Tchau, galera. Tudo de bom pra vocês. Boa semana. Aí, garoto. Passou correndo ou não passou correndo?